Dezenas de milhares de pessoas se reuniram neste domingo na Avenida Paulista, uma das principais de São Paulo, para a 19ª Parada do Orgulho LGBT. A sigla representa as lésbicas, os gays, os bissexuais, os travestis e os transexuais. O desfile contou com cerca de 20 carros alegóricos temáticos, repletos de dançarinos na celebração que iniciou às 11 da manhã e seguiu durante todo o dia. Estão defendendo a causa LGBT, porque ainda eu acho que tem muito preconceito contra a gente. Eu acho que a gente somos todos iguais. É muito bom esse evento, era bom a gente ter muito mais, né? Um só por ano é muito pouco. A primeira parada foi realizada em 1997, com a participação de 2 mil pessoas. Desde então, a comunidade LGBT tem cada vez mais direitos garantidos no país. Casamento gay, graças a Deus, conseguimos essa vitória. E nós dois estamos casados há 16 anos, somos felizes, somos unidos. E é isso aí, vamos ser felizes para sempre. Segundo a organização da festa, cerca de 2 milhões de pessoas participaram da marcha, tornando esta edição uma das maiores do mundo. Apesar do Brasil sediar um evento deste porte, grupos de direitos dos homossexuais afirmam que a violência homofóbica é comum e que 326 homicídios de homossexuais, bissexuais e transexuais foram registrados somente no ano passado.